minha e receba saúde, paz e prosperidade do Espírito de Deus. Glória a Deus. Por favor, tomem assentos. Glória a Deus, eu quero adorar e louvar ao Deus Todo-Poderoso pela imensa alegria que tenho de voltar a este lugar e encontrar o avanço, o crescimento, ou seja, o movimento da glória de Deus sobre a família Rocha Eterna. Eu tenho acompanhado pela internet. Vosso pastor é um marqueteiro de primeiríssima qualidade. E eu estou sempre ligado no negócio. Tenho rodado muito o Brasil. Tenho estado fora dele nesses dias. E lá na Bolívia, lá no Peru, eu estava vendo o marketing da minha rocha. Falei, essa é a minha igreja. Esse é o príncipe Fred. O príncipe de Deus. Então, eu estava de verdade muito desejoso de estar convosco, e é com muita alegria que venho e vos afirmo, estou muito feliz, muito encantado, mas vejo que tudo isso aqui é só um ensaio, porque Deus quer entregar esta região para a Rocha. Deus vai entregar o litoral, Deus vai entregar toda essa região para a Rocha. Quem crê nisso, diga amém, porque essa igreja é canela de fogo. Eu queria falar dos meus queridos que estão comigo. Deus tem nos dado ao longo desses 31 anos de ministério, pessoas que entraram e que vieram para somar, agregar, aumentar, abençoar o nosso ministério. E dentre eles eu gostaria de vos apresentar um casal. Um casal que eu falo com honras por serem meus queridos papais nesta região. Hoje eu moro em Mogi das Cruzes há 5 anos, mas eu venho a Mogi há mais de 20. E desses 20 anos que eu venho a Mogi, 15 deles eu fiquei hospedado na casa desse casal. Esse casal aprendeu, eles foram orientados pelo pastor deles a me receber. Só que o pastor foi surpreendido, porque quando eu entrei na casa deles, Deus disse para eles, esse é o filho preto que vocês vão cuidar. E nesses 15 anos eles cuidam de mim, me alimentam, sabem de tudo que eu gosto, faz tudo que eu gosto, cuidam de mim, me paparicam, são maravilhosos. Além de ser um casal tremendamente do coração de Deus. Ele, eu chamo particularmente de minha enciclopédia pessoal. O homem tem uma visão de conhecimento gloriosa. É um grande homem de Deus, um grande apacentador, um grande orientador. Ela, uma incrível e maravilhosa mãezinha, que tem o cuidar, de se preocupar, de dar cobertura, além de mim, intercessora, 15 anos, na brecha, orando pela minha vida. Então eu queria que vocês conhecessem agora o meu querido presbítero Faria e a Isaura Faria, meus queridos papais em Mogi. Eles têm uma casa aqui em Bertioga e disseram para mim, quando entraram, sem conhecer a igreja, eu já senti que quando eu estiver aqui na praia, eu quero é ser canela de fogo. Que coisa linda. E com eles, eu tenho uma amiga recente, mas recente na prática, recente na teoria, porque na prática me parece que Deus já nos unia há algumas décadas. Uma grande mulher de Deus, por quem aprendi a admirar. Uma pastora avassaladoramente apaixonada pelo reino de Deus. Completamente louca por vidas. Uma mulher que tem ajudado a apacentar vidas em Mogi. E veio para a nossa família para ser uma intercessora. Ela me cobre e eu a cubro. E é com alegria que eu a tenho hoje na nossa maravilhosa caravana de Mogi, né? Pastora Suzana, seja muito bem-vinda. É uma imensa honra tê-la conosco. A igreja recebe esse trio com alegria? Aleluia! É!
Glória a Deus. Eu quero então entrar na palavra desta noite. Eu quero hoje falar algo que parece ser redundância. Parece que eu vou chover no molhado. Parece que eu vou trazer uma coisa anunciada. Mas desde quando eu confirmei com o príncipe Fred, o lindo príncipe da princesa Fabiana, que aliás, os anos não passam para ela, tem sido generoso com a nossa princesa. E quando eu cheguei aqui, que eu olhei para o prédio, falei, agora que são príncipe e princesa mesmo, porque aqui é um prédio, é um palácio para Deus, é um palácio de adoração, é uma casa linda, né? Deus abençoe vocês. E quando eu confirmei com ele, Deus gerou essa palavra em meu coração. Então eu quero falar sobre ela, porém antes quero parabenizar a igreja pela iniciativa do Outubro Rosa, pela grande campanha nacional contra a prevenção do câncer de mama, e eu quero também engajar-me nesta maravilhosa campanha, parabenizar a Omarada de gravata borboleta Rose, maravilhosa. Quando eu cheguei lá que vi um negão 3x4 de gravata borboleta rosa, eu disse, estou no meu lugar, é igreja de negão, é coisa maravilhosa, que coisa linda. Eu quero dizer o seguinte, a esta igreja que toma essa iniciativa, é importante engajar nessas campanhas sociais e de conscientização. E é sempre bom lembrar as mulheres que Deus é incapaz, Deus não pode, Deus se recusa a fazer o que você pode fazer. Então não espere isso de Deus. Deus não vai descer para apalpar a sua mama. Não espere também que Deus seja obrigado a que você se previna. Ele é poderoso para operar milagres. O que aparecer ele te cura. O que dele é poderoso. Mas quem tem que cuidar do corpo, quem tem que cuidar do templo, é você, poderosa. Então vamos fazer o exame e vamos para frente, porque aqui só tem princesa abençoada. Amém? Muito bem, vamos então à palavra de Deus. Abram as vossas Bíblias no Evangelho de Lucas, no capítulo 2. Lucas, capítulo 2. Ah, se eu pudesse, eu já ficava aqui hoje para o metanoia. Ah, minha agenda, mas as noites de ações de graça, não sei não, e se eu não pulo lá da serra direto na minha rocha? Que coisa gostosa. Espaço aqui não falta, agora é nós, vamos abalar essa região. Lucas capítulo 2, versículo 52, diz o texto. E crescia Jesus em sabedoria, em estatura, em graça para com Deus e para com os homens. Eu quero nesta noite falar sobre o crescimento. 10 em cada 10 mortais desejam crescer na vida. Amém ou não amém? Quantos estão aqui nesta noite que desejam crescer em áreas da sua vida? Levanta a mão quem deseja. Quem não quer crescer, abaixa a mão. Está amarrado, vai baixar agora. Todos sonham, todos trabalham e se esforçam para crescer em alguma área de sua vida. Todo crescimento é bem-vindo para todas as áreas das nossas vidas. Porém, é importante que se tenha consciência que todo crescimento gera rompimento. E todo rompimento gera dor. Porque quando você rompe os tendões, ai! Quando você rompe a musculatura, ui! Todo rompimento gera dor. A dor dos tendões, a dor das cordas vocais, a dor da musculatura. E por que que eu inicio dizendo isto? Porque eu quero nesta noite começar dizendo que crescer
dói. Diga comigo, crescer dói. Então olha para esse campeão, para essa campeã que está do seu lado e diga, vai doer, mas nós vamos crescer. Diga, vai doer, mas nós vamos romper. Olha para mim. O que muitos não entendem, ou não querem entender, é que crescer dói. É importante lembrar que na natureza de Deus, na visão de Deus, tudo que Deus cria, preste atenção nisso, tudo que o Criador cria, Ele coloca uma essência dEle nesta criação. E uma das essências de Deus é o poder de crescimento. Preste bem atenção. Deus, tudo que cria, Ele insere a capacidade de crescimento. Deus não cria nada, Deus não gera nada sem o potencial do crescimento. Porque a potencialidade de crescer está na essência de Deus. O salmista diz: grande é o Senhor e muito digno de ser adorado. Jeremias disse: anunciar-te-ei coisas grandes. O potencial de crescimento, a visão, a macrovisão, o crescimento está em Deus. Por isso, tudo que Ele cria, tudo que Ele projeta, tudo que Ele inaugura, tudo que Ele quer, vem dentro a potencialidade do crescimento. Eis a razão porque o velho chifrudo, cabeça rachada do diabo, tenta inserir no coração das pessoas que elas não podem crescer, ou que elas nunca vão crescer, ou que elas devem aceitar a pequenez, que elas devem entender que nunca vão chegar a lugar nenhum, elas devem entender que nunca crescerão no que querem. Isso tudo é uma ideia maligna, porque você é, no mínimo, criatura de Deus. E como criatura do Criador, Ele te trouxe ao mundo com a potencialidade para crescer. Isso tudo é muito lindo, isso tudo é maravilhoso. Você descobrir que você pode crescer, você descobrir que você vai crescer, é algo glorioso, amém ou não amém? Todavia, não podemos esquecer que todo crescimento gera rompimento. E todo rompimento gera dor. Existem algumas pessoas que ao descobrir que para crescer tem que romper, e para romper tem que doer, elas então aceitam ser pequenas. Porque elas têm o medo da dor do crescimento. Entenda isso. Existem pessoas que chegam a dizer: olha, pastor Fred, quero lhe dizer uma coisa, eu amo a igreja, eu amo tudo isso, mas me deixa aqui no meu cantinho, no meu lugarzinho, no meu buraquinho, aqui no meu cantinho, não quero carga, não quero visão, não quero nada, deixa aqui no meu inho, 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 inho. Bem, eu quero em primeiro lugar dizer que essas pessoas não estão erradas, porque pessoas que pensam dessa forma, pessoas que têm medo do crescimento, porque geralmente quem diz isso, não diz isso por humildade, não diz isso por incapacidade, mas diz isso por puro medo, porque elas descobriram que todo crescimento tem que romper, elas descobriram que para crescer vai doer, e se recusam a sentir a dor do crescimento. Se recusam a sentir a dor do rompimento. Porque tudo que rompe, sai. Tudo que rompe, avança. Tudo que rompe, rasga. Tudo que rompe, rasga. Tem que rasgar com alguns conceitos. Rasgar com algumas meninices. Rasgar com algumas infantilidades. Porque tem que crescer.
E muitas pessoas sabendo que terá que deixar de ser ai, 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 ui, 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 coitadinho. Muitas pessoas entendendo que terá que romper com o conforto, a zona de conforto. Vai ter que romper com a barra da saia de mamãe, é. Vai ter que romper com a proteção, super proteção de papai. Todo rompimento dói. Eu nunca vi nada que rompa, que não doa. Causa dores. Mas escute o que eu vou te dizer antes de mais nada. Se tem uma dor prazerosa, e eu não falo como masoquista, mas se tem uma dor que vale a pena sentir, é a dor do crescimento. E quanto mais dói, mais você cresce. Então eu quero te convidar nessa noite a viajar comigo em textos bíblicos revelados que te desafia ao crescimento. No primeiro texto que lemos, Lucas, o grande médico e escritor do seu próprio livro, narra, e na sua narrativa ele fala uma coisa tão simples, mas com grande significado. Ele fala como um pediatra, um grande médico que era. E relatando, ele disse: e o menino, ou Jesus, crescia em sabedoria, estatura e graça diante de Deus e diante dos homens. Fica aqui algumas coisas claras. Esse texto revela os três pilares do crescimento. Esse texto revela os dois propósitos do crescimento. Os três pilares: sabedoria, estatura e graça. Diga: sabedoria, estatura e graça. A sabedoria significa conhecimento. Se você não tem a ousadia de se permitirem crescer em conhecimento, você pode crescer em outras áreas, mas ficará capenga, porque o crescimento que te manterá de pé, o tripé que sustenta um crescimento legítimo, o tripé que sustenta um crescimento inabalável, tem que ter essas três coisas: sabedoria, estatura e graça. Essa sabedoria significa conhecimento, porque todo conhecimento traz sabedoria. Você precisa aprender a crescer em conhecimentos. Você precisa aprender a crescer em conhecer de Deus, conhecer das coisas de Deus, conhecer do profundo de Deus. Sabedoria. O crescimento em estatura significa o crescimento físico, material. Quem disse para você que Deus não quer que você cresça financeiramente? Deus não quer que você cresça economicamente, profissionalmente? O maior sonho de Deus é que a pessoa mais apaixonada pelo reino seja a pessoa mais rica da igreja. Porque quanto mais Deus der para ela, mais o reino será promovido. Por isso é o projeto de Deus que você cresça em estatura. Estamos falando de coisa física, tamanho. Deus quer que você cresça em tamanho, que as suas tendas se alarguem. Ele quer te dar muitos bens, Ele quer te dar muitos bens, muito dinheiro, muita capacidade econômica, porque o crescimento em estatura, num coração na mão de Deus, é o reino de Deus que sairá ganhando. Então não pensas tu que não é o desejo do Eterno que você não cresça em estatura, em tamanho, que as suas finanças cresçam, que os seus bens cresçam, que a sua capacidade profissional cresça. Deus está interessado nisso, e isso faz parte do crescimento. Então, sabedoria é crescer em conhecimento, estatura é crescer em tamanho, na área material. E em graça. Crescer em graça. O crescimento em graça é o crescimento espiritual. O crescimento em graça é o crescimento que o próprio Deus promove. Você vai chegar onde vai chegar por causa da graça. Você vai conquistar o que vai conquistar por causa da... Você canta bem, prega bem, toca bem,
Você ministra bem, você é um bom ganhador de alma, você tem uma retórica maravilhosa, você dança bem por causa da graça de Deus. Então, o crescimento em graça é o crescimento promovido diretamente do Espírito. É aquele que o Espírito Santo te promove. Você só se permite levar. Ele que te leva a lugares altos, Ele que te tira de um lugar e põe no outro, é Ele quem te avança, Ele que te põe em cima do altar, Ele que promove a sua célula, Ele quem promove o teu ministério, Ele quem acresce na tua vida. Esse é o crescimento em graça. Agora, olha que interessante. Jesus mesmo sendo Deus, precisou crescer nessas três áreas. Jesus cresceu em conhecimento, sabedoria. Jesus cresceu em estatura, em tamanho. E Jesus cresceu em graça. O Deus poderoso promovera espiritualmente. Esses são os tripés do crescimento na vida de um homem e de uma mulher. Você quer crescer legitimamente? Quer crescer e ninguém te derrubar? Cresça em sabedoria, cresça em estatura, cresça em graça. Sabedoria é conhecer de Deus, é buscar de Deus, é se aplicar. Escolas de treinamento, escolas de discipulado, escolas dominical, seminários, conferências, cultos. Isso gera crescimento em conhecimento. Quanto mais você ler Bíblia, quanto mais você ouvir conferência, quanto mais você buscar de Deus, quanto mais você estudar, mais você crescerá em sabedoria. Aí o crescimento em estatura vai se dar pela sua intimidade com Deus e a sua boa administração. E o crescimento da graça será o próprio Deus se promovendo. Esses são os tripés do crescimento legítimo. Agora, os dois propósitos do crescimento. Deus quer que você cresça diante dele e diante dos homens. Por que Deus quer que você cresça diante dele e dos homens? Porque os homens precisam ver ele em você. Se você cresce diante dele e cresce diante dos homens, os homens dirão: eu quero o Deus que esse cara tem, porque este Deus faz algo diferente. Amém ou não amém? Há 31 anos atrás eu nasci. Eu fui criado no Morro do Urubu. Qualquer coincidência, mera semelhança. Lá no Rio de Janeiro. Eu fui treinado. O ambiente em que eu vivia era um ambiente para que eu fosse mais um guri da favela. Nas drogas, na violência. Porque além de estar vivendo e sendo criado na favela, eu também tive a experiência de viver dentro de um ambiente espiritualmente pesado de magia negra. Todavia, eu tinha tudo para ser um garoto de espiritualmente pesado. Mas uma vez, tendo conhecido o Santo Evangelho, uma vez, tendo conhecido o poder libertador de Jesus, eu fui transformado pela palavra libertadora. E hoje, quando eu volto ao Morro do Urubu, quando eu volto ao Rio de Janeiro, quando eu encontro aquelas pessoas, eles olham para mim e dizem: eu quero esse Deus, porque você tinha tudo para ser nada, e esse Deus fez tudo. O que é isso? O Deus eterno me fez crescer em diante dele, diante dos homens. Roça eterna, levanta a mão comigo e se prepare para crescer diante de Deus e também diante dos homens. Toda Bertioga quererá ser igual a vocês, porque vocês serão reverência de crescimento. Amém ou não amém? Porém, eu não posso vos negar que todo crescimento, então olha com muito carinho para quem está do seu lado, com carinho, e diga: vai doer. Diga: vai doer. Preste bem atenção. A potencialidade do crescimento já está em você. Você só precisa se permitir ser regado pela chuva de Deus e ser lançado em terra.
Eu quero dizer para vocês que Deus tem a sua vida como um homem tem um caroço de laranja na mão. Quando você pega um caroço de laranja na mão e olha para ele, você vê apenas um caroço de laranja. Mas um agricultor sabe que quando ele tem um caroço de laranja na mão, ele pode ter um laranjal inteiro. As pessoas estão achando que você é apenas um caroço de laranja, mas Deus manda te dizer que você é um laranjal. Porque o potencial do crescimento está em você. O potencial do crescimento está em você. Aleluia, igreja! Porém, entenda que crescer, no livro de Gênesis, capítulo 21, versículo 8, fala-nos de uma, eu quero falar rapidamente de três fases do crescimento, já falei dos três pilares, já falei dos dois propósitos, agora eu quero encerrar com as três fases do crescimento. Vamos à primeira, Gênesis 21, 8, diz assim o texto: e cresceu o menino e foi desmamado. Então Abraão fez uma grande festa, deu um grande banquete no dia em que Isaac foi desmamado. Olha que interessante. Como está, meu queridão? Tudo bem? Me ajuda aí com esses dedos ungidos. Preste atenção, santos. Nós estamos agora falando sobre a primeira fase do crescimento. Diga: desmamamento. Toda mãe, principalmente as mães da antiga, hoje tem umas mãezinhas muito novas, adolescentes, que não entendem isso, porque nem preparadas para a mãe estavam. Mas as mães da antiga vão entender melhor o que eu vou dizer. Toda mãe sabe que uma fase difícil, uma fase que dói no coração da mãe, uma fase de sofrimento para a mãe, é quando ela entende que o filho tem que desmamar. Aquela coisa lindinha, bonitinha, você tem que dizer não. Ele vai chorar, ele vai procurar o peito e você tem que afastá-lo. Mãe que é mãe, sabe que isso dói, mas tem que fazê-lo. Principalmente quando ela tem outras ocupações, quando ela é chamada para outras ocupações, ela será levada ao desmamamento mais cedo que possível. Não existe nada mais seguro, preste atenção. Não existe nada mais seguro, não existe nada mais gostoso para um ser humano do que se sentir no colo da mãe. Existe? Oh, coisa maravilhosa, o colo de mamãe. No colo da mãe se sente protegido. No colo da mãe se sente aquecido. No colo da mãe se sente íntimo. Desmamar significa abrir mão dessa segurança. Descer do colo da mãe e enfrentar a realidade da vida. Primeira fase do crescimento: ter a coragem de descer do colo da mamãe. Parar com esse negócio de se sentir a criancinha. Deus está te chamando para descer do colo da mamãe e enfrentar os desafios que Ele tem para a tua vida. Você precisa parar com esse negócio de ter medo. Meu Deus, eu não sei. Para! Desce daí! Porque hoje o teu Deus diz: vai doer, mas você tem que crescer. Tempo para tudo. É claro que esses dias pregando essa mensagem em Goiás, eu fiquei muito perplexo, porque eu disse que uma criança, no mínimo, vai mamar, no mínimo, até um ano e meio, dois. Passou disso, pelo amor de Deus. Aí um senhor levantou a mão e disse: pois na minha casa é diferente. Eu disse: como? Eu e meus irmãos mamamos até 9 anos de idade. Eu disse: sua mãe teve filhos ou teve bezerro? Como é que vocês mamavam? Ele disse: em pé. Como? Mamãe ficava em pé e tinha lá e mamava em pé. Eu falei: isso não é uma casa, isso é um curral. Então a minha estatística de um ano e meio já não é mais. As famílias das antigas vão dizer que tem alguém que tenha mamado até mais tarde.
Mas a verdade é que ninguém cria barba e bigode mamando no peito da mamãe. Porque uma época, uma hora, tem que desmamar. Você só cresce se desmamar. É costume dos judeus, olha que coisa interessante. O judeu, ele é muito ritualista. E me apaixona na cultura judaica, é que todo ritual que o judeu observa, surte um efeito bíblico e profético. E uma das coisas interessantes para o judeu, é que na hora que a criança tem que desmamar, o pai dá uma festa em celebração. Olha que absurdo, alguém pode dizer, gastar dinheiro, um banquete só porque a criança deixou de desmamar? Isso para o judeu é muito importante, porque está sinalizando que Deus deu crescimento. Olha que coisa maravilhosa. A criança vai desmamar, o pai chama todo mundo e dá uma festa para celebrar que a criança passou de uma fase e entrou em outra. Eu quero te dizer nesta noite que Deus quer dar uma festa na sua vida, porque você vai parar de desmamar, você vai parar de desmamar, você vai entrar numa outra fase. A partir de hoje, se prepare para crescer. Diga glória a Deus. Segunda fase do crescimento. Voltando ao livro de Lucas, capítulo 1, versículo 80. Esse é muito interessante. Lucas 1, 80, diz o texto. E o menino crescia e se robustecia em espírito. Esteve no deserto, até o dia em que havia de se mostrar-se a Israel. Olhem para mim. Na primeira fase do crescimento, nós falamos de Isaac, filho de Abraão. Para ele crescer, teve que desmamar. Agora a segunda fase, nós vamos falar de João Batista. E o texto mostra-nos que João Batista, o profeta que veio antes de Cristo, para preparar o caminho de Cristo, seu primo carnal. Sabemos que nem tudo que aconteceu nos tempos bíblicos foi registrado, porque não coube na Bíblia, pois não seria possível carregar isto. Mas o texto nos mostra que João Batista, ao nascer de Isabel e de Zacarias, ele foi desmamado, tornou-se menino, e quando ele chegou à idade de menino, ele disse para a mãe e para o pai: tchau. Que é isso? Tchau, eu tenho que ir para o deserto. Olha para mim e ouça o que Deus vai dizer. Crescer é bom, crescer dói, crescer faz, é obrigatório passar pelo deserto. Anos depois, Jesus encontra João Batista, eles têm um encontro, Jesus é batizado por João Batista. Tempos depois, Jesus é interrogado pelos discípulos: que homem é esse que está fazendo maravilhas? E Jesus faz menção de João Batista da seguinte maneira: nunca do ventre de uma mulher nasceu um profeta maior do que João Batista. Jesus está dizendo que João Batista, ele cresceu como o maior profeta de todos os tempos. Eu não sei se você está entendendo. Jesus disse: do ventre de uma mulher não nasceu um profeta maior do que João Batista. Ele se tornou grande, ele se tornou maior. Grande, ele tornou-se grande, sim ou não? Mas sabe por que ele cresceu? Porque ele teve que passar pelo... Por que que você tem medo de deserto? Por que que é mania do crente achar que quando ele está passando pelo deserto é sinal de que Deus não está com ele, ele pecou, tem alguma coisa errada? Por que que está quente? Por que que tanta necessidade? Porque deserto é lugar de necessidades, deserto é lugar de extremismo. Quando você vai a Israel, você passa pelo deserto do Negev, deserto do Sinai, deserto da Judeia. Você pode entender muito bem o que é deserto. É uma coisa impressionante. Eu já estive no deserto do Sinai, e de dia, sem exagero, eu peguei 50 graus centígrados. Mas à noite, eu peguei 6 a 7 graus abaixo de zero. Por quê? Porque o deserto é lugar de extremo. No deserto, à noite é muito frio, de dia é muito calor. Por isso, o deserto é importante. Você é provado nas suas extremidades. No deserto você é aprovado se você é crente quando está com dinheiro, o bolso cheio de dinheiro, ou se você é crente quando você é mandado embora do emprego.
No deserto você é aprovado quando você é uma mulher maravilhosa com a família linda, ou quando vai todo mundo embora e você tem que ficar sozinha. Se você continua sendo a mesma, deserto forja caráter. Agora eu não entendo por que as pessoas têm medo do deserto. Aliás, eu entendo. E vou te dar um aviso. Sabe por que as pessoas têm medo do deserto? Porque só os murmuradores morrem no deserto. Hã? Deserto é lugar de passagem para quem está sendo provado no crescimento. Mas para quem murmura, fica no deserto. Não precisa ter medo do deserto se você não é linguarudo. Não precisa ter medo do deserto se você não murmura. Não precisa ter medo do deserto se você não é rebelde. Não precisa ter medo do deserto se você não é falador. Não precisa ter medo do deserto se você não é reclamão. Não precisa ter medo do deserto se você é linguaruda. Se você é de caráter adorador, se você está firme em Cristo em qualquer circunstância, vai para o deserto. Lá você vai crescer. Não vai morrer lá, não. Você vai crescer e vai passar. Sim, queridos. Eu fico imaginando a posição de Ana, mãe de Zacarias, mãe de João Batista, quando ele disse: mãe, estou indo para o deserto. Aquela mãe deve ter entrado em desespero. Não vai não, filho. Mãe, eu tenho que ir. Não, filho, o deserto você vai passar fome e sede. Eu tenho que ir, porque eu tenho que crescer. João Batista vai para o deserto e quando volta, Jesus declara que ele foi o maior profeta nascido de uma mulher. Deus quer declarar que você é o maior na tua área. Deus quer declarar que você é o maior na tua cidade. Deus quer declarar que você é o maior no teu ministério. Deus quer declarar que você é o maior no teu propósito. Deus quer declarar que você é o maior no seu chamado. Mas para isto, vá para o deserto! Porque o deserto é lugar de passagem para quem vai crescer, mas é o túmulo de quem murmura. Por isso, nesta noite eu digo: vai doer, mas ninguém te segura depois disto. Para encerrar, terceira e última fase do crescimento. E essa dói. Ui, mas essa dói. Eu estou curioso com esse detalhe aqui, mano. Isso aqui é uma cabine maravilhosa. Isso é uma tenda de primeiro nível. Isso é um negócio de glória de Deus. Eu sinto um fogaréu ali. Tem mistério naquela obra, hein? Sinto ali um lugar especial. Mateus capítulo 13, versículo 26. Último texto da noite. E eu quero falar sobre a terceira fase do crescimento. Na primeira fase, desmamamento. Segunda fase, deserto. Terceira fase, olha só o que diz Marcos, no capítulo 13, versículo 26. Ele está narrando a parábola que Jesus disse. E olha só o que ele diz. E quando a erva cresceu e frutificou, apareceu também o quê? Ui! Diga comigo, o joio faz parte do pacote do crescimento. Olha para mim. Eu não entendo, príncipe Fred, princesa Fabiana, meu caro Faria. Eu não entendo esses crentes que dizem assim: eu não sei o que fazer. Depois que eu comecei a jejuar, depois que eu comecei a orar, as coisas pioraram. O joio faz parte do pacote do crescimento. Eu já vi crente empresário dizer: depois que Deus fez a minha empresa crescer, começou a vir uma opção de processo, até processo trabalhista. Meu irmão, isso faz parte do crescimento. Como é que você quer pular de 10 funcionários para 100 e não quer ter problema com funcionário? Você é melhor do que Jesus? Jesus teve problema com os discípulos. Por que você não vai ter problema com seus funcionários? Que história é essa? Todo crescimento gera o joio. O joio vem junto com o crescimento.
Tem pastor que diz, pastor, eu vou te contar, a igreja cresceu, mas pelo amor de Deus, os problemas também cresceram. É claro, meu irmão. Olha aí o que Jesus diz. Junto com o... Olha só. E cresceu, olhem. E cresceu a semente e frutificou. Duas fases naturais que Deus vai trazer para a tua vida. Crescimento e frutificação. Quem recebe? Diga crescimento e frutificação. Levanta sua mão com a minha. Digo, na tua célula, crescimento e frutificação. Quem recebe? Na tua vida profissional, crescimento e frutificação. Quem recebe? Na tua vida financeira, crescimento e multiplicação. Quem recebe? No teu ministério, crescimento e frutificação. Quem recebe? Mas também virá o joio. Também virão o joio. Para de reclamar porque os problemas aumentaram, porque você cresceu. Quanto mais você cresce, também crescem problemas. Isto é natural, é um processo natural e bíblico. Grandes desafios ou grandes conquistas requer grandes desafios. Essa noite Deus está me dizendo que Ele está escolhendo aqui entre nós algumas pessoas que vão voar no nível das águias. Vão voar muito alto. Mas você vai sentir muitas dores para isso. O que Deus está dizendo aqui nessa noite? Está doendo? Está doendo? Você sabe que está. Então Ele está te respondendo. Sabe por que está doendo? Porque eu estou gerando crescimento na tua vida. Tem gente aqui que está literalmente sentindo a dor do rompimento. Tem gente aqui que chega a não dormir sentindo a dor do rompimento. O Senhor está dizendo nesta noite: ei, escute, não é o diabo, não é o capeta, não é o inferno e nem é o homem. É a consequência do crescimento. Agora escute, diz o Senhor: quanto mais dói, mais rompe. Então não haverá lugares limitados para você. Não haverá espaços limitados para você. Porque quem vai te fazer crescer é o Deus que está te permitindo a dor do crescimento. Então nada de desistir, nada de jogar ministério na lata do lixo, nada de murmurar porque o bicho está pegando, nada de reclamar porque a chapa está quente, desce do colinho de mamãe, vai dar um passeio no deserto e cresça! Quem quer sentir a dor do crescimento? Quem quer? Eu quero sentir sempre essa dor. Porque eu quero crescer. Quem quer crescer? Quem quer crescer? Fique em pé onde você está. Fique em pé onde você está. Escuta, Deus está me dando uma ordem aqui. Deus está me dando uma ordem aqui. Deus está dizendo: eu quero cobrir no meu manto aqueles que estão sentindo dores nos ossos, que até então não estavam conseguindo discernir exatamente o que estava acontecendo, mas que com a minha palavra desta noite estão sentindo o que está acontecendo. Porém as dores têm sido latentes, como que nos ossos. Eu quero orar por você. Deus quer te cobrir num manto de restauração aqui. Quem são essas pessoas? Vem aqui no altar. Lebalabasuria handeflites. É como se os ossos doessem. Deus está dizendo: você hoje entendeu que é por causa do crescimento, mas eu vou te cobrir num manto de restauração. Eu vou restaurar os seus ossos. Eu vou restaurar as suas forças. Venha e venha dizendo. Nesse momento, o Senhor estende um manto de restauração sobre a tua vida. E ao estender esse manto, Ele te diz: escuta,
Tu sabes que não está lidando com homens, tu está lidando com teu Deus. Tu sabes que o homem falha e é covarde. Tu sabes que eu sou Deus e sou justo. Jamais, jamais eu permitirei que seja além do que possa suportar. Se ainda dói, é porque pode suportar. Confia em mim. Meganai cante clou me fai. Shamanamarabasubiahai. Por isto, assim te diz o Senhor, esta dor tem um tempo determinado, ela não durará para sempre, ela é necessária para o crescimento. Não temas, não temas, confia em mim, bem sei eu que homens à sua volta te desapontaram, mas é importante que tu saibas que eu não vou te decepcionar. Então gema, chore, gema, chore, mas não pare. Porque eu te escolhi para crescer. Eu te escolhi para crescer. Por isso, nesta noite, sinta aí, eu estendo meu manto sobre a tua vida, restauro as tuas dores, fortaleço os teus ossos e te mantenho firme no meu propósito.